Criamos uma fanpage no Facebook. Essa fanpage está na categoria de comunidade, isso mesmo, para a comunidade Guarapa. O nosso endereço é Comunidade Guarapa, só isso, facebook.com/comunidadeguarapa. Você encontrará diversas postagens na comunidade Guarapa. Entre e se divirta com as postagens engraçadas que postamos relacionadas à tecnologia e a vários assuntos que fazem parte da comunidade Guarapa.